Souza, qual é a diferença entre estalactite e estalagmite? Estalagnite. A persistir assim, Vossa Senhoria vai dar para um bom ala? Não. Tô fora. O Chivas é melhor no copo ou no campo? No campo. Eu não bebo, não. Para melhorar o passe, o senhor passou pelo exame de toque? Não. Muito treinamento. Souza, como é levar de 4 na frente da sua própria torcida? Eu não tava no jogo, não. Assisti o jogo em casa. Mas como ala moderno, o senhor penetra pelos lados e não sente o peso da camisinha? Tô fora também. Essa daí. Pula. Quem deve se aposentar primeiro? O cantor Roberto Carlos ou o jogador Roberto Carlos? Aí dá uma briga boa, viu? Aí dá uma briga boa os dois. O São Paulo é um time bem alimentado porque nos treinos os jogadores sempre levam as comidas do Muricy? Não. Levam as comidas da tia lá da cozinha. No tricolor do Morumbi, quem pega mais forte? Eu? E nas últimas entrevistas, o senhor esteve mais sério. Mas, no fundo, o senhor continua gozadinho? Não. Peço ajuda aos universitários. Vamos conferir o prêmio pelo desempenho totalmente excelente de Souza na Bola na Fogueira. Desconto de 5% no show da Síria Nascimento na Praça Cleston Jefferson de Almeida, em Birigui.